Caros amigos, voltei. A massa está pronta. Revolvi durante 4 horas e agora procedemos já à fritura. Já os comecei a fritar, pois não consigo ainda obter um cameraman para me ajudar na filmagem enquanto procedo ao restante trabalho. Depois de fritos, passamos para este tabuleiro com o respectivo papel absorvente, a fim de absorver o óleo que vem em excesso com a fritura. Como veem, depois passaremos então o respectivo açúcar já com uma mistura de canela e o resultado final, que digo-vos, estão ótimos. Sim, claro que já provei e não necessitava de provar, pois não fugi à regra, à minha receita, pois vou revelar-vos qual é o segredo da receita posteriormente. Posso-vos adiantar já que toda esta massa foi preparada com a respectiva abóbora, como vimos, levou leite, sumo de laranja, levou sal, sim, também levou sal. O respectivo açúcar, levou leite, penso que ainda não vos tinha falado no leite, e também o calcezinho de aguardente, aguardente dessa preparada previamente por mim, com mel, pois é um sabor especial e faz parte da minha receita. Como veem, não é difícil quando se faz com carinho e amor, tudo se obtém. E o resultado final, como veem, é maravilhoso e digo-vos já muito saboroso. Eu sei que estão longe, mas fica-vos a sugestão. A quantidade certa da receita vou revelar-vos mais tarde. Até já, um obrigado.